Olá, meu amigo. Eu sou a doutora Ana Maria Chiaverini, você já deve saber. Primeiramente, muito obrigada por ter comprado o nosso curso, nossa videoaula para você, paciente. Eu tenho certeza que com essas informações você vai ter um pós-operatório ideal para voltar à sua vida o mais rápido possível. Essa videoaula inicial mais é para pontuar as ideias desse curso. Você que está pretendendo entrar em cirurgia logo em breve ou já saiu da cirurgia, está passando pelo primeiro dia de cirurgia, você vai perceber que nós temos para cada fase uma orientação, né, para que você siga ela à risca e passe muito bem. A minha orientação inicial é: siga direitinho o que eu passei para você, passo a passo, não adianta nenhum vídeo, tá bom? E já entra direto na nossa primeira orientação. Um abraço.